Então, galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês no que eu acredito ser um recorde mundial. Eu dei uma pesquisada no YouTube, encontrei alguns recordes e desses 99% era de 12 antes do Nerf, que acredito que vocês se lembram bem, né? Ou era no respawn trap da Shipment, quando tava bugado e os inimigos nasciam com um respawn fixo. De todos esses vídeos, eu encontrei apenas um que foi mais rápido que o meu, que foi em 33 segundos, ou seja, 3 segundos mais rápido do que o meu V2. E foi justamente com essas coisas que eu acabei de citar. Enfim, de todo modo, esse V2 que eu peguei foi uma playlist diferente, na minha opinião, mais difícil. Nessa playlist, você basicamente não tem kill streaks, o que dificulta bastante, mano. Eu tava jogando com um amigo que é o Igão95, ele é atualmente o top 1 do Brasil e o top 5 do mundo, mano. Ele também faz lives, então se você estiver procurando alguém pra assistir aí que jogue bem, entenda do jogo, dá uma passada lá no canal dele, beleza? Enfim, só pra completar mesmo, queria dizer que essa música que eu vou colocar de fundo aí é porque eu tava em live e a música que tava na live dá direito autoral aqui no YouTube, beleza? Então esse é o motivo de eu infelizmente ter que colocar essa música de fundo. Espero que vocês entendam, espero que vocês gostem do vídeo e tamo junto, valeu! O problema é que a minha gameplay no Cold War vai tá uma boniteza, velho, se eu entrar lá. Vai tá daquele pique, vocês estão ligados, né, velho? Se entrarem, avisa. Avisa os Crins, deixa comigo, né? Faz uma parizinha. Mas não tenho certeza se eu vou entrar ainda, não. Eu mudo de ideia rápido. Por isso que eu não confirmo. Ai, velho. O Pouco vai fazer live hoje, João? Você sabe? Pouco, tchau. Faz tempo que eu não colo na live do Pouco, mano. Vou fazer uma semana que eu não colo lá. Ou não, sei lá. Hoje eu tô, mano, hoje eu tô pior que os outros dias de esquecer, cara. Tô esquecendo é tudo. Os cara. Parceiro ali. Eita, os caras conseguem nem na cena já arregaça eles, mano. Esse bagulho de doer o ombro, puta que dá, velho. Ah, deve ser sim, mano. João, agora, tipo, ele não tá fazendo live em horário nenhum? Como é que tá, tipo? Porque eu não sei como é que anda o Poke, velho. Pokezera. Nossa senhora. Concentração, tio. Nossa, peguei nuke, mano. Esse nuke foi muito rápido, cara. Nossa, esse nuke acho que foi rápido, não foi? Eu tô louco. Nossa, esse nuke, velho, foi rápido. Galera, eu peguei um V2 muito rápido aqui, velho. Alguém... Mano, é que eu não sei se, tipo assim... É porque eu fico lendo o chat, tá ligado? Aí, tipo assim, eu desconcentro do jogo. Eu não sei quando começou o streak, velho. Mas eu acho que foi rápido esse nuke, mano. Vai saber aí, depois nem ver. Vambora. Mano, o Nord vai colar também? Vambora, mano. Fala pro seu Igão, acho que eu peguei um V2 aqui muito rápido, velho. Não sei quanto tempo que eu tô em live, eu perco a noção do tempo, mas foi rápido. Sério? Perdi o meu ali, morri por um instante. Mano, sei lá, deve ter sido uns 40 segundos, foi rápido. Eu não sei, porque, tipo, como eu tô em live, eu vou ler o chat, eu não sei quando eu comecei o streak, tá ligado? Pode ser que eu tenha começado o streak e fiquei enrolando lendo o chat depois que eu matei o resto. Mas, mano, pelo menos 15 kills ali eu peguei em, que é 15 segundos, velho.